Großer Inimiga detectada. Viel Glück und ruhige Wasser. Encoraçado inimigo detectado. Torpedos atrás. Volte! Bem à frente. Contra-torpedeiro liderança. Torpedos à frente! Torpedos bem à frente! Torpedos à frente! Torpedos bem à frente! Pelas barbas do profeta!
Torpedos atrás! Instruções. Concentre fogo no navio inimigo. Submarino inimigo destruído. Mandando instruções. Câmbio. Confirmado. Alarme de incêndio!
por meter o inimigo detectado. Problema resolvido, senhor. Esperança. A batalha termina em 5 minutos.
estragado!